Vai vendo aí a técnica aí desse domador aí, ó. Rapaz, aí é negócio sério. Porque sabemos aí que o inimigo aí do burro aí, do cavalo e da mula é o Pra saco. chegar nesse Vai vendo. ponto de arrastar, não espalhar, não dar coice, gasta o que de tempo? Essa mula vai para 7 meses, mas de montado, de mexido, assim, de montar, ela vai para 7 meses, mas montado 4 meses. Os outros meses foi domando. E Ó, questão de coice, o burro, a mula geralmente Rapaz, é coiceiro demais. aí já tem a técnica de